In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros peregrinos aqui presentes, ou que nos acompanhais através dos meios de comunicação digitais, sede bem-vindos a esta vigília do Dia do Senhor. Com as nossas velas recordamos o nosso batismo e meditamos hoje os mistérios gloriosos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Somos uma assembleia numerosa e inscreveu-se um grupo que gostaria de saudar muito especialmente, grupo do Movimento Encontro Matrimonial, que se encontra a fazer a sua peregrinação. Jesus Cristo ressuscitado, simbolizado no círio aceso, é a luz que brilha no mundo e que ilumina todos os homens e mulheres. Ao acendermos agora as nossas velas, recordamos que fomos batizados em Cristo para abandonarmos as obras das trevas e vivermos como filhos da luz. Ao acendermos as nossas velas, procuremos guardar a distância de segurança. Cantemos. Senhor, vós que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo,
nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor. E por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Diz-a entre as nações, o Senhor é Rei, sustenta o mundo e ele não vacila, governa os povos com já a celebrar a solenidade do Pentecostes e, tal como no primeiro Pentecostes, também hoje Maria intercede por nós, invocando o dom do Espírito Santo, que, como mestre interior, guia a nossa oração. Pouco depois da sua peregrinação a este santuário, o Papa Bento XVI disse: "Não há Pentecostes sem a Virgem Maria." Foi assim no início, no cenáculo, e é assim sempre, em todos os lugares e tempos. Disto também eu fui testemunha há poucos dias em Fátima, o que viveu de facto aquela imensa multidão na esplanada do santuário, onde todos éramos realmente um só coração e uma só alma. Foi um renovado Pentecostes. No meio de nós estava Maria, a Mãe de Jesus. Esta é a experiência típica dos grandes santuários marianos, onde quer que os cristãos se reúnam em oração com Maria, o Senhor doa o seu Espírito. Porque acreditamos que, conforme disse o Papa Bento XVI, onde está Maria, aí também se encontra o Espírito do Senhor, vamos rezar o terço pedindo o dom do Espírito Santo. E nesta oração confiamos também ao Senhor, por intercessão de Maria, de modo especial as intenções que são confiadas a este santuário. Primeiro mistério, a ressurreição de Jesus. Do Evangelho segundo São Lucas. No primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra da porta do sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas com o caso, apareceram-lhes dois homens em trajes resplandecentes. Como estivessem amedrontadas e voltassem o rosto para o chão, eles disseram-lhes: "Por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou. Lembrai-vos de como vos falou quando ainda estava na Galileia." A ressurreição de Jesus Cristo está no centro da nossa fé. Ser cristão é acreditar que Jesus Cristo, que deu a vida por nós, está vivo, ressuscitou. Por intercessão de Nossa Senhora de Fátima, peçamos ao Senhor o seu Espírito, para que o nosso coração se abra à fé na ressurreição. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória a Pátria et Filio et Spiritu Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Maria concebida sem pecado. Rogai por nós, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rogai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Segundo o mistério, a ascensão de Jesus ao céu. Do Evangelho segundo São Lucas. Depois, Jesus levou os seus discípulos até junto de Betânia e, erguendo as mãos, abençoou-os. Enquanto os abençoava, separou-se deles e levou-se ao céu. E eles, depois de se terem prostrado diante de Jesus, voltaram para Jerusalém com grande alegria. A ascensão de Jesus ao céu diz-nos que Jesus se encontra glorioso sem deixar de estar conosco. É o Espírito Santo que o torna presente de muitas formas nas nossas vidas.
por intercessão de Nossa Senhora, peçamos que Deus nos conceda ao seu Espírito para que consigamos reconhecer a presença do Senhor vivo e ressuscitado no meio de nós. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Senhor, como sois grande e majestoso, e em vossa criação maravilhoso, enviai, Senhor, o vosso Espírito e renovai a face da terra. Aleluia, Terceiro mistério, a vinda do Espírito Santo. Do livro dos Atos dos Apóstolos.
Quando chegou o dia de Pentecostes, encontravam-se todos reunidos no mesmo lugar. De repente ressoou, vindo do céu, um som comparável ao de forte rajada de vento que encheu toda a casa onde eles se encontravam. Viram então aparecer umas línguas à maneira de fogo que se iam dividindo e pousou uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar outras línguas, conforme o Espírito lhes inspirava que se exprimissem. O Espírito Santo é o grande dom de Cristo ressuscitado aos seus discípulos. E o livro dos Atos dos Apóstolos testemunha que Maria estava presente em oração com os apóstolos no cenáculo, naquele primeiro Pentecostes. Por intercessão de Nossa Senhora, peçamos a Jesus ressuscitado que nos dê a graça da docilidade à ação do Espírito Santo em nós. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nosso amor é nossa recompensa.
quarto mistério, a Assunção de Nossa Senhora ao Céu. Da Epístola de São Paulo aos Colossenses. Já que fostes ressuscitados com Cristo, procurai as coisas do alto, onde está Cristo sentado à direita de Deus. Aspirai às coisas do alto e não às coisas da terra. Vós morrestes e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Quando Cristo a vossa vida se manifestar, então também vós vos manifestareis com Ele em glória. Com a Assunção ao Céu, realizam-se em Maria os efeitos salvíficos da obra do Senhor ressuscitado. A Assunção revela-nos que a nossa vida se projeta para a eternidade, para o céu. Por intercessão de Nossa Senhora de Fátima, peçamos ao Senhor ressuscitado que o seu Espírito nos conduza rumo à pátria definitiva. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Glória a Deus para sempre, glória.
Quinto mistério, a coroação de Maria como Rainha do Céu e da Terra. Do livro do Apocalipse. Depois apareceu no céu um grande sinal, uma mulher vestida de sol, com a lua debaixo dos pés e com uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Coroada de glória, Maria resplandece como Rainha dos Anjos e dos Santos. Ela que se apresentou como a serva do Senhor. Por sua intercessão neste mistério, peçamos ao Senhor ressuscitado que o seu Espírito nos encha de humildade e do desejo de servir a Deus e aos outros. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Salve, salve, pastorinhos, prediletos de...
caros peregrinos, felizmente encontramos-nos em grande número nesta vigília de oração. Porém, este número não permite que façamos a procissão em segurança se acompanharmos a imagem. O que peço é que cada um fique no seu lugar, acompanharemos a procissão com o nosso olhar e com o nosso canto e elevando as nossas velas. Aclamemos a Virgem Maria, que aqui nos fala através da sua mensagem. Façamo-lo cantando.
rezemos pela conversão dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pelo Santo Padre, o Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Continuemos a cantar os louvores da Virgem Mãe, pedindo a sua intercessão para a nossa vida, pelas intenções que nos trouxeram aqui hoje, para todos aqueles que trazemos no nosso coração.
Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e de piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Ao terminarmos esta nossa vigília de oração, na alegria que brota da ressurreição de Jesus, saudemos aquela que vive com Ele na glória eterna. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amém. Podemos apagar as nossas velas. Procuremos fazer silêncio neste que é lugar de oração. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor. Pra ver Deus.